Completou um ano desde que postamos o nosso último vídeo aqui no YouTube. Mas onde estamos e o que vai acontecer daqui pra frente é uma história pros próximos capítulos. Por hora, precisamos continuar de onde paramos. Ok, mas se você clicou nesse vídeo, somos o Tom e o Rafa. Com a nossa laguinha Bali, começamos uma viagem de motorhome por toda a América do Sul. Lá em 2021, encerramos ele ao longo desse ano. Mas só 50% dessa história veio ao ar. Então chegou a hora de continuar, voltando um pouco na linha do tempo. Mais um dia aqui, né, Rafa? Mais um dia em Nobres, cara, que delícia, a gente tá dando muita sorte, os dias tem estado azul, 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 sem uma nuvem, e hoje vai ser dia de fazer uma flutuação diferente. A primeira foi um poço de 6 metros de profundidade com água cristalina, e hoje ela é mais rasa e tem nascentes de ressurgência, então vai ser Dizem que é a água mais cristalina aqui de Bom Jardim, né? Mais estreitinho, e ainda tem balneário pra curtir, tem Lagoa das Araras pra fechar o dia, mais um diazão aqui. Pessoal do Bom Jardim Adventure. Vamos pegar aqui os vouchers. O Rafa tá indo lá. O estado do Mato Grosso foi o nosso último destino antes de deixar o Brasil, mais especificamente no destino de Bom Jardim, em Nobres. E nesse vídeo, a parte 2, vamos mostrar as belezas desse lugar, começando por uma flutuação nessa atração chamada Reino Encantado. As ressurgências que vamos vivenciar agora são um fenômeno que acontece quando a água do rio Salobra brota do solo com muita pressão, formando fervedouros e fazendo com que o nosso corpo flutue. Descemos o rio por 800 metros na companhia de peixes, principalmente das piraputangas, que são mais de 35 espécies, entre elas dourados, curimbatás, lambaris, cascudos e alguns de hábitos noturnos que a gente não consegue ver durante o dia. E então, partimos para a nossa próxima aventura, numa atração que fica localizada na propriedade de um simpático casal. Passou, mas o problema é a subida, né? Na mão passou, perto de tudo que a gente já passou. Deu uma deslizada, mas agora a gente está de pneu novo. Então é chacoalha só, mas os pneus novos estão. E você, Bali, tá gostando? Deu uma chorada, falou, ué, o que tá acontecendo? A Vale tá aqui, Vale, ó, seu coletinho. Fala que você adora esse colete, ó. O Milton tá aqui, ó. A gente tá no Boia Cross do Juca aqui, a gente vai fazer esse passeio. E cara, olha que interessante, é um dos únicos passeios aqui em Bom Jardim que aceita pet. Você gosta de bola, Milton tem um petzinho também, né, Milton? Temos. São super bem-vindos aqui, então se você tem um cachorrinho e pode trazer para Bom Jardim, ficar num lugar para fazer outros passeios que não pode e conciliar com alguns que pode, ó. Esse é um, vamos lá. Vamos lá. Rafa tá ali conversando com a esposa do Milton, esqueci o nome de novo. Mari. Marica, Mari. Vale, vamos nadar. Vamos. We'll be right back.
né, Rá? Até a Bali tem um bote, né? Até a Bali tem um bote, sim, tá vendo? Como é privilegiado. Isso a gente só consegue quando tem pai de perto no rolê. Mal tínhamos começado esse rolê e um pequeno susto. Ela teve. Tá, pega o peixinho, Bali. Vai, maluca, olha o peixe. Ai, a patinha. Bali, calma! Ei. Danada. A patinha dela ficou presa no deck. Que medo. Faz um chamego aqui, uma massagem ali e tudo ficou resolvido pra começar a nossa aventura pra valer. Ela vai esquecer. Né? Passou, né? Esse é o tipo de imagem que quando a gente vê essa doguinha fazendo um boia cross em plena natureza mato-grossense, isso faria voltar mil vezes pra esse momento. Nesse dia, o Milton e a Mari nos deram prazer de suas companhias, que por sinal é uma das coisas que a gente mais valoriza nessa jornada, as conexões. É, verdade. Você manda, você vai plantar. É, você não é obrigado a plantar, mas colher. Março é um mês muito especial aqui, então a gente resolveu fazer um programa diferente. Ponto suspensa. E cara, parece que é a coisa mais simples, até falei. Vocês estão vendo chacoalhar a câmera porque eu tô segurando na guia com o mosquetão aqui que tá prendendo a gente. E só que não é uma ponte convencional, saca só. Ela vai mudando, ó. Aqui tá degrau, aqui vai lá, vai dificultando o grau de dificuldade. Qual que é a altura? Aí tem uma altura de quase 4 metros, a diferença é que é em cima do rio, a Bali tá chorando lá, porque não pode vir, claro. Algum problema perto do outro, não? Não? E é isso, é uma adrenalina. Não façam o que nós estamos fazendo, porque tá certo que tem segurança, estamos presos com mosquetão, mas estávamos tomando uma cerveja, né, Tom? Então assim... Estamos fazendo uma aventura levemente feliz, porque hoje é dia... Do Rafa, aniversário. Exato, dele. Então com o meu aniversário não hoje vai. Hoje pode, o ciclo tá renovando, não vai ser hoje que eu vou perder minha última vida das 7 que eu tenho. Subi meia trava, quase foi embora a câmera. Galera, olha que massa, depois da tirolesa que nós fizemos, eles têm um avião aqui, bem na beira da represa, não sei se deu pra ver de cima, a gente vai mostrar de drone, mas olha que irado, cara. Disse ele que foi um aeromotor que caiu aqui na região, e depois eles colocaram aqui na propriedade pra você ter uma vista a hora que você sai da tirolesa. Oh,
foi assim que o Rafa completou 38 anos, encerrando nossa jornada por mais um cantinho especial do nosso país.